Romário ou Neymar? Romário. Romário ou Adriano Imperador? Romário. Romário ou Bebeto? Romário. Romário ou Luiz Soares? Romário. Romário ou Rivaldo? Romário. Romário ou Ronaldinho Gaúcho? Empate. Romário ou Haaland? Romário. Romário ou Mbappé? Romário. Romário ou Zico? Romário. Romário ou Maradona? Maradona. Maradona? Romário ou Ronaldo Fenômeno? Empate. Romário ou Messi? Empate. Romário ou Cristiano Ronaldo? Empate. Romário ou Pelé? Pelé. Então, só dois ganhando o Romário. Exatamente. Maradona e Pelé. Na minha opinião, é isso.